do birds suddenly appear every time you are near? Just like me, they love. Tudo horrível. Ai. Vamos trabalhar para controlar a nossa raiva pelo movimento. Águia, garça, pavão, guerreiro, montanha, árvore, coelho, peixe, gafanhoto, pombo real. E é claro, o pato olhando para baixo. Neca! Às vezes, quando eu me emociono, eu... É, sem querer, assim, explode. Surpresa! Ah, foi mal. Detonei a festa. Saudações! Eu sou um porco. O que é um porco? Inacreditável. Falhou! Falhou! Oh, e agora? Falhou. Treinamos isso 100 vezes. Caramba. Vamos fazer outra entrada.